Ei, Guariba, mulher, tu acredita que eu passei a noite sonhando com a finada Raimunda? Disse que ela tava numa estrada muito bonita, e eu ia indo nessa estrada de moto, e ela ia me chamando, me chamando. Eu sei que eu acordei assombradinho. Tu acredita, mulher? Tu sonha muito assim, tu é de sonhar. Meu irmão, tu acredita que eu sonho, mas não lembro? Não lembro de nada. Sei que ontem eu sonhei com a mamãe, tava amarrando a mamãe no lugar, mas eu não lembro. Eu passo a noite sonhando, mas eu não lembro de nada quando eu acordo. Tu acredita um negócio desse? Lembro não, rapaz, de jeito nenhum. Ô, minha irmã, pois eu já tô com medo. Que quando eu sonho com gente morta assim, com mulher morta principalmente, é sinal que um homem vai morrer, minha irmã. Eu acordei foi assombrada, assombrada. Eu não gosto nem de estar contando esse sonho. Outro dia, eu sonhei com o papai também. Parece que nós tava indo pra roça. Não sei que eu não lembro direito. Sei que se mistura, sei que é uma bagunça. Não lembro de jeito nenhum. Ô, minha irmã, por graças a Deus que tu não sonha. Porque pense numa noite perturbada, Guariba. Meu irmão, esse dia eu tô tendo muito pesadelo. É um bicho querendo me pegar e eu tento gritar. Não sai fala de jeito nenhum. E esse bicho correndo atrás de mim, eu sei que é grumecha. A sorte que eu me levantei, rezei um Pai Nosso e aí que eu consegui dormir.